gente, bom dia, tudo bem com vocês? Tô acordada desde as 5 horas da manhã, só agora que eu consegui vir aqui. É, levantei, né, o Benício acordou às 5, depois voltou a dormir, mamou e voltou a dormir. E aí, já tava chegando a hora de arrumar o Bernardo, a lancheira e tudo, aí já fui arrumar a lancheira, né, e tal. Já fui ajudar ele a finalizar um trabalho que ainda não tinha finalizado. E aí estou aqui até agora, né, de pé. E aí o Benício já fez sonequinha dele, fui fazer o quê? Fui arrumar meu cabelo, porque agora toda vez que lava a gente tem que tratar, né? Ainda mais depois das mechas. Inclusive, ontem eu tava de coque e teve gente que perguntou se eu escureci o cabelo, gente. Não, ó. É porque quando eu faço coque, as pontas ficam pra trás, né? Então acaba não aparecendo direito. Então o cabelo parece que tá mais escuro, mas não tá. Igual quando tá lavado assim, ó, quando tá molhado, ele dá aparência de mais escuro, mas quando seca fica clarinho de novo, né? E aí aproveitei também, gente, já queria lavar cedo esse cabelo, porque esse tempo tá instável, né? Cada hora tá de um jeito. Aí hoje já tá um solão, que aí se chover de tarde, até lá meu cabelo já secou. Então tem que lavar o cabelo cedo. Ontem mesmo eu queria ter lavado, mas meu cabelo definitivamente não gosta de chuva e nem de frio. Então se eu lavar ele em chuva e frio, ele não fica legal, sabe? Eu prefiro fazer um coque, um penteado, porque se lavar a menina, além de não ficar legal, fica muito frisado. E ele não dura tanto os cachos. Engraçado, né? Agora, quando tá o sol, nossa, dá outra coisa. Até o brilho do cabelo muda. Incrível, né? E aí, eu já aproveitei, porque aí já fica pronto o cabelo, né? Que eu já tava agoniada já. Doida pra lavar. Benício segue aqui, gente, tentando jogar tudo por essa gretinha aqui. Minhas vassouras já foi tudo, viu? Essa é a última. Ai, Deus, cada hora eles descobrem um trem, né? Agora que ele achou legal os negócios caídos aqui de cima. Então ele aí enfia aqui no buraquinho, ó, e ele joga lá embaixo. Né, Benício? E a concentração, ó. A concentração pra fazer arte. Todo concentrado pra jogar as vassouras. Oh, Deus. Ó. Foi. Quase. Quase, Benício. Ficou pendurada. E ele não se contenta, não. Ele vai lá e empurra. Mais cedo não queria cair, ele ficou nervoso. Ele gosta que cai. Aí que tá a graça. Ai, gente. Morro de rir. Fico só observando. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out.